Cholos lalendeni telori oliei. Uma irmã da noite, praticando suas artes. Dá uma olhada. O que é isso, BD1? Vamos lá, BD. Mandou bem, BD. Quer dar uma olhada? O que você tem aí? Fala pro Gris preparar a Mantis. O que houve? Uma irmã da noite reviveu os mortos. Eles estão atrás de mim. Opa, opa, você tá trazendo eles pra cá? Capitão. Que não é desse planeta. O que é isso, BD1? BD, o que é isso? Ah, tinha alguma coisa aí dentro.
Alguém foi atraído por alguma coisa aqui. Energia das ruínas? Mais mortos vivos. Deixe esse lugar. Não nos curvaremos a você. Elas não foram enterradas. Muitas irmãs da noite morreram aqui. Elas nem tiveram chance. Estimulante aqui, BD. Belo lance, BD. Sabia que você ia entrar aí. Vamos ver o que você achou. Alguém foi caçado aqui. Sacrifícios para dar o exemplo.
Vamos nessa. O Grizzly acha essas vinhas bem sinistras, mas é o Grizzly. Como alguém poderia sobreviver? Mais uma daquelas coisas. Isso aqui era uma arena. Os irmãos da noite só respeitam aqueles com poder. Quando o Gris pediu sementes, eu espero que sejam de Datomir. BD, acho que essa é a sua especialidade. Excelente. O que você tem aí? Que BD. Belo lance, BD. Faz parecer fácil. É, vamos dar uma olhada. A nave caiu. Ele fugia de alguma coisa. Sabia que você ia entrar aí. Ah, você achou alguma coisa?
As Irmãs da Noite chamavam sua líder de mãe. Ela usava magia poderosa. Não tem lugar para você aqui. Os irmãos vão matar você se ficar. Venha. Sei que eles não podem com o seu poder. As Irmãs da Noite usavam isso em algum tipo de ritual. A magia dava poder. Os Irmãos da Noite mais fortes encaravam um rito de passagem entrando no covil dessa criatura. Irmã da Noite usou isso para misturar poções e elixires. Uns eram remédios, outros venenos.
BD? O que é isso? O que é, BD? Sério, não tinha ideia que isso estava aqui quando baixei a ponte. Eu só queria ver o que ia acontecer. Como você e a Serra em Caxique. Sacrificamos muitos. Ele é perigoso demais. Devíamos matar ele. Não, vamos levá-lo ao irmão Viscos. O que é, BD? Precisa saber, é ou não é? O que é isso, BD1? BD, ali dentro. O que é, BD? Cansado de ficar esperando instruções da irmã. Temos que acabar com esse invasor. Tá quebrado, BD. Valeu. Vamos só dar o fora daqui. Não posso explicar, BD. Não sei nem se eu entendo. Tá legal, BD. O que é? Pode me ajudar aqui? Ah.
Ei, BD, o que é isso? Tá legal, BD. O que é? Ponto pro BD. Vamos ver o que você achou. Me ajuda aqui, amigão. Muito obrigado, amigão. Aí, BD, dá uma olhada. Anda, amigão, vamos dar uma olhada. Estimulante. Prontinho. Uau, preenchemos a cota de estimulantes. Que ótimo. Agora me sinto invencível. Não devíamos ter vindo. Aqui é amaldiçoado. Não tenha medo. Nós temos um trato. Você prometeu me ensinar sua magia. Minhas irmãs mortas. Esse homem prometeu que teremos nossa vingança, mas somente se eu ensinar nossa magia. Me perdoem. Vou me aliar ao Malicus.
Uma coisa terrível aconteceu aqui. É um massacre. Eles mataram sua espécie em sua busca por poder.